Então, mas eu nem queria vir aqui, escala de queria assim. Está calado. Agora destoamos o jogo rápido. E eu amo o jogo. E é assim que os demos são contratados. Épica, quem é contratado? Quem trabalha para a Épica é contratado assim, é a chapada. Achas que o Drake jogaria um jogo destes? Claro que não, puto. Tipo, não, fez duas com o Ninja.